Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um Geopolítica, a próxima jogada. Mais um ano que se passa, espero que 2022 tenha sido um ano pelo menos razoável para a maioria de vocês, um ano bom. E agora vamos ver o que 2023 vai nos trazer. No programa de hoje eu vou comentar, fazer alguns comentários abertos sobre o ano que passou e algumas coisas que imagino para o ano que vem. Sejam bem-vindos. Bom, primeiramente eu quero agradecer a cada um de vocês pela audiência, agradecer vocês pelos comentários, pelas opiniões, por acompanhar o canal, etc. Isso para mim é muito importante e eu sou realmente agradecido pela audiência de vocês, pelos comentários respeitosos, por tudo isso. Eu acho muito legal essa interação e agradeço do fundo do meu coração. 2022 não foi um ano fácil para a maioria das pessoas, mas também depois do que foi 2021, 2020, é um ano que de recomeço, é um ano de reestruturação. Agora, o mundo também passou por algumas coisas muito pesadas ao longo de 2022. Nós tivemos, por exemplo, o início de uma guerra na Europa, com a Rússia invadindo a Ucrânia, e isso também é uma lição para a gente, como mostra como todos os prognósticos que foram feitos pouco antes da guerra começar, de que a Rússia iria atropelar, de que a Rússia era uma força que não tinha nenhuma comparação na maioria dos países do mundo e que a Ucrânia era apenas uma coitada que não aguentaria o tranco de ter que lidar com a Rússia por algumas semanas. A realidade nos mostrou outra coisa. E isso é uma lição valiosa, porque a grande maioria das informações, a grande maioria do conteúdo que molda o mundo, que molda as relações internacionais, que molda a geopolítica, essas informações elas estão submersas, elas não estão a olho nu, elas não estão fáceis de serem observadas. E muitas vezes, a grande maioria dessas informações, elas não são informações que qualquer pessoa consegue acessar. No entanto, com bastante leitura, com observação de fontes bem distintas, a gente consegue ir montando um quebra-cabeça e preenchendo um pouco mais desses vazios que ficam na formulação de alguma análise em relação ao país. Por exemplo, no caso da Rússia invadindo a Ucrânia, o que era muito interessante é que já havia algumas matérias sendo publicadas na Europa, semanas antes, sobre a precariedade da capacidade mecânica, ou seja, da capacidade de reparar vários problemas mecânicos que existiam no equipamento russo, nos caminhões, nas artilharias móveis, em vários equipamentos que foram utilizados na Ucrânia, já existia esse alerta de que talvez não seria tão fácil, porque a maioria desses equipamentos estavam em estados precários, apesar do volume de armamentos que a Rússia tinha. Outra coisa que também muita gente não levou em consideração é o posicionamento do povo ucraniano. O povo ucraniano, ele desde o início disse que não vai se render. Em nenhum momento a própria população fez pressão no Zelensky para que ele aceitasse o cessar-fogo nos moldes propostos pelo Putin. Isso é um ponto interessante também, porque o poder e a força da população, ela é capaz sim de moldar a capacidade de defesa ou até a capacidade de mudança dentro de um país. Isso é óbvio, isso a gente sabe, mas muitas vezes nós nos esquecemos disso quando olhamos algo tão dramático como foi o que aconteceu na Ucrânia. A guerra segue, a guerra segue numa lógica bem parecida com o que eu gravei no vídeo anterior, onde eu falo que uma força não tem a força o suficiente, um país não tem a força o suficiente para derrotar o outro, e ao mesmo tempo eles ainda têm fôlego para aguentar mais um tempo. Então isso é a receita perfeita para ter um equilíbrio, um empate, onde quem perde é a população civil, que morre às centenas, aos milhares, cada semana que passa. Principalmente quando a Rússia ela se vê confrontada ou se vê encurralada em alguma determinada situação, a forma de escape que as forças russas geralmente buscam é de ataque aos civis. Então isso tudo é algo obviamente triste de ver, mas acabou moldando muitas coisas no mundo. Se vocês se lembram, quando o presidente americano Joe Biden foi eleito,
ele tinha uma das bandeiras principais da promoção de energia sustentável no planeta. E ele falava sobre o fim da energia fóssil, falava sobre o incremento de energia renovável, ou seja, energia solar, hidrelétrica, etc, etc. Inclusive, isso acaba sendo um tópico recorrente nas cúpulas do clima que ocorrem sistematicamente, onde se debatem metas. A partir do momento que a Rússia invade a Ucrânia e o preço do petróleo dispara, o Biden ele se vê obrigado a colocar essa política na prateleira por um tempo, porque o mundo agora ele precisa de petróleo, ele não precisa da narrativa de energia sustentável a curto prazo, apesar que é óbvio, assim que a situação se estabilizar, o futuro do mundo é isso, a energia sustentável, a energia que não polui, até porque nós temos um impacto extremamente negativo de vários poluentes no mundo. Então, quando o Biden ele modifica um pouco a sua narrativa internacional para se adequar principalmente às necessidades da Europa, com o corte do gás russo que é distribuído na Europa e que aquece muitas famílias alemãs, polonesas, dinamarquesas, húngaras ao longo do inverno, quando existe esse corte, o mundo inteiro ele se coloca muito atento a como que a Europa vai conseguir compensar essa ausência do gás russo, e aí entra uma demanda muito grande, uma demanda crescente de energias fósseis. Os Estados Unidos já tinham interesse desde Trump, até mesmo antes disso, de exportar gás de xisto para a Europa. Agora, ele enfrentou várias dificuldades, não só logísticas, mas também de custo, e principalmente pelo fato da Europa ter uma relação esquisita com a Rússia por conta do fornecimento de gás russo. Precisou de uma invasão na Ucrânia para que esse gás russo ele fosse retirado, grande parte pela própria Rússia, para que a Europa voltasse a negociar isso com os Estados Unidos. Terminais estão sendo construídos na Europa para poder receber o gás natural liquefeito e regaseificar esse gás para que ele possa ser distribuído nas casas. Agora, isso é um processo lento. Enquanto isso acontece, a Europa ela vai consumindo, importando petróleo e gás de vários países do mundo, fazendo com que exista uma competição grande pelo preço do petróleo, naturalmente. E não é de se espantar que quando nós tivemos a cúpula do clima na Escócia, os países árabes eles não têm nenhum interesse de partir na direção de uma mudança da sua principal fonte energética e nem nas reuniões da OPEP+, não há o interesse de países do Oriente Médio explorar mais petróleo para assim forçar o preço a baixar. Claro, eles estão nadando em dinheiro com essa alta do petróleo em todo o mundo. Agora, essa alta do petróleo em todo o mundo, ela gera um impacto inflacionário em diversos países, como nós vemos, afeta diretamente o consumidor e cria um embate, uma concorrência muito grande para ver quem consegue comprar ao melhor preço. A China, que estava dormente, que teve um crescimento econômico muito baixo comparado com o que eles vinham tendo, a China ela passou quase o ano todo trancafiada por conta dos lockdowns promovidos pelo governo, por conta da sua política do Covid zero. Essa política do Covid zero, que terminou recentemente, ela é fruto de um processo de fracasso de vacinação. A China não conseguiu vacinar a sua população como esperado e nem como anunciado, e além disso, eles se recusam a comprar vacinas mRNA para não fazer uma propaganda externa, e enquanto eles buscam produzir a própria vacina mRNA, isso acaba gerando um impacto muito grande. Bom, mas o fato da China ter ficado trancafiado, isso acabou afetando a capacidade industrial e a produção industrial deles, e também, consequentemente, o crescimento econômico. Toda a cadeia logística de produção industrial na China acabou fortemente afetado, e o consumo de petróleo, obviamente, ele acabou caindo um pouco por causa desse lockdown, o que acabou liberando um pouco desse volume global para ser oferecido e para ser vendido na Europa por preços altos. A partir de agora, de 2023, quando a China ela encerra a política do Covid zero, mas está sendo assolada pelo vírus, milhares de mortes estão acontecendo no país e, de acordo com algumas informações, quase 20, 25% de toda a população de Pequim está com suspeita de estar contaminada pelo vírus. Então, essa situação na China ela é caótica, mas a expectativa do próprio Partido Comunista Chinês é que, quando chegar na primavera, né? Ou seja, primavera aqui e outono no Brasil. Quando chegar ali por volta de março,
maio, eles imaginam que a situação vai estar estabilizada, e aí o governo vai fazer vai jogar um peso enorme de subsídios, de empréstimos, para poder alavancar a produção industrial, e obviamente isso vai fazer com que a China ela passe a ter uma fome ainda maior da compra de barris de petróleo para poder abastecer isso. A China ela tem relações muito próximas com o Irã e com a Arábia Saudita. Para cada um desses países, eles compram mais de 1,5 milhão de barris. Então, é um volume extremamente alto de compra diária por parte do governo chinês. E, em contrapartida, no lado da Arábia Saudita, a China ela auxilia com várias outras narrativas, ela auxilia também na produção e na exploração de urânio no noroeste do país. Ela também auxilia a preencher um vácuo deixado pela ausência de interesse dos Estados Unidos no próprio Oriente Médio. E assim, a China ela vai fortalecendo seu relacionamento com a Arábia Saudita, já de olho em fontes de energia, mas também em aspectos geopolíticos de influência no Oriente Médio. Tudo isso acaba sendo amarrado pelo que aconteceu na Ucrânia, por conta do peso que alguns países produtores de petróleo passaram a ter, por parte dos consumidores globais, Europa, China e outros países, e como também os efeitos inflacionários em todo o mundo. Então, esse epicentro do grande mapa da geopolítica global e das relações internacionais em 2022, ela começa na Ucrânia. Além disso, a China ela também tem uma relação muito forte com o Irã, que acabou jogando por terra as tentativas do governo americano de restabelecer as negociações com o Irã para que o Irã pare o seu programa nuclear. O ex-presidente americano Donald Trump cometeu o grave equívoco de defender a saída dos Estados Unidos do acordo do P5 mais um, dizendo que era um acordo que beneficiava o Irã, porque ele estava recebendo dinheiro, estava recebendo algumas liberações nas sanções. Saiu unilateralmente do acordo, o acordo desmoronou. O que que aconteceu? Ao invés, a expectativa era de que o governo, o regime iraniano, ia enfraquecer, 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 a tal ponto que eles iam se ver obrigados a negociar um acordo melhor para as potências europeias e pior para o Irã num acordo nuclear. O que aconteceu não foi isso. E como vários institutos aqui nos Estados Unidos previram, o que aconteceu foi o oposto. Esse vácuo deixado, ele foi ocupado pela China. A China, ela compra um volume muito grande de barris de petróleo do Irã e, ao mesmo tempo, ela oferece linhas de crédito fantásticas para o governo iraniano, que acaba dando uma tranquilidade financeira e econômica grande para o governo iraniano. Agora, o país segue com uma outra crise por conta da polícia da moralidade, do assassinato brutal de uma garota que não estava utilizando o hijab da forma como a polícia da moralidade estava esperando, e isso é um outro problema mais grave que segue no Irã e acabou tendo até alguns impactos na Copa do Mundo. Bom, então quando a gente vê que a China ela acabou se ajeitando com Irã e Arábia Saudita, e principalmente também com a Rússia, já não pode esquecer da Rússia, na questão de obtenção de energia, a Europa ela precisa se ajeitar e está caminhando para uma direção em relação aos Estados Unidos. Isso acaba, de alguma forma, moldando um pouco o mapa dos grupos, cria um novo agrupamento global. Você, por meio da energia e da distribuição energética, e também por conta de todos os eventos geopolíticos que aconteceram, a gente vê um grupo, um eixo se juntando com Rússia, com China, com Irã, Arábia Saudita ainda não, mas com Sérvia, com Venezuela, com Cuba, etc. A gente vê um outro lado com os Estados Unidos, trazendo finalmente a Europa para o seu lado, depois de alguns anos onde esse afastamento ocorreu, além de Japão, de Austrália, etc. Então, esse novo mapa global, e a gente vai começar a ver isso com mais força em 2023, a gente começa a ver o fim desse mundo unipolar, não chegamos a um mundo multipolar, e aí, até com o perdão do trocadilho, a gente ingressa num mundo bipolar, onde dois sistemas e dois grupos políticos com potências distintas na área econômica, militar, tecnológica, etc., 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 entre Estados Unidos e China, acaba trazendo vários aliados para os seus lados. Esses novos ecossistemas que estão sendo criados, eles acabam deixando algumas das táticas antigas mais obsoletas. Por exemplo, quando a China começou a ter muito crédito para oferecer
para o resto do mundo e também com a Rota da Seda, isso acabou prejudicando alguns bancos de fomento que entenderam que a negociação que eles faziam com alguns países para oferecer crédito, como FMI, Banco Mundial, etc., acabou tendo sofrendo algumas dificuldades a partir do momento que esses países, como a Argentina, por exemplo, miram na China para a obtenção de crédito mais barato. Bom, então isso foi uma das mudanças que a gente viu. Uma outra mudança interessante é em relação às sanções. Antigamente, quando os Estados Unidos aplicavam sanções em algum país, essas sanções elas acabavam sufocando esse país. Agora, quando você tem vários países envoltos num ambiente de sanção, o que acontece é que esses países eles acabam gerando o seu próprio ecossistema de comércio e de ajuda mútua de relação econômica financeira. Quando você tem a China dentro desse universo de sanções, você acaba tendo a China desrespeitando ou não ligando ou não se importando para as sanções americanas aplicadas em terceiros, como no caso do Irã e da Rússia. Então, isso possibilita que a China ela comece a coordenar o próprio ecossistema de linhas de crédito, de comércio, de compra e venda com Rússia, com Irã e com todos os outros países que fazem parte desse universo sancionado americano. 2023 vai ser um ano onde a gente vai ver vários desses problemas que começaram em 2022, a gente vai ver o desenrolar deles e como que eles provavelmente vão acabar terminando. Então, por exemplo, a guerra na Ucrânia é algo que, apesar de no momento a gente não ver nenhum fim próximo, a gente espera que seja concluído em 2023. Isso vai gerar um impacto, porque se a Ucrânia sai vitoriosa dessa guerra, qual é a pergunta que a gente deve fazer? E o Putin? O Putin vai permanecer? O Putin vai sair? E o Patrushev? O Patrushev vai ser o novo homem forte da Rússia? Como é que vai ficar? Essa é uma pergunta que a gente precisa fazer. Se a Rússia ela ganha e ela atinge o seu objetivo com a Ucrânia, a outra pergunta é: e aí? E agora? A Rússia vai fazer a mesma coisa com a Geórgia? Vai fazer a mesma coisa com a Moldávia? Vai, de repente, provocar a OTAN e pode desencadear num problema ainda maior? Isso é uma dúvida que fica. O Putin vai sair mais forte se ele ganha a guerra, mesmo de uma forma atrasada e a custo de milhares e milhares de vidas? Então, isso é importante observarmos em 2023, porque isso tem uma capacidade de mudar toda a dinâmica geopolítica do planeta. Em relação à China, a mesma coisa. Xi Jinping foi eleito para um terceiro mandato. Agora, logo em seguida, ele abandonou a política de Covid zero, muito por conta dos protestos que aconteceram. O que que isso quer dizer? Ele se preocupa com os protestos? A população está começando a ficar mais corajosa para protestar contra o governo? Se isso acontecer, qual vai ser a resposta do Xi Jinping? Nós vamos ter um Xi Jinping mais direcionado a aberturas ou utilizando a mão forte, à lá 1989, e reprimindo as manifestações? Além disso, como é que vai ser o papel da Índia? A Índia ela continua jogando ali para os dois lados. Ela joga muito perto da China na questão comercial, na questão principalmente de alguns insumos farmacêuticos, que eles conseguiram resolver parte do problema que eles tinham, mas a Índia tem uma relação muito próxima com os Estados Unidos, principalmente na área cibernética. A Austrália é um outro país que tem uma importância muito grande dentro desse contexto, por conta das alianças com os Estados Unidos, com o Reino Unido, na famosa AUKUS. Então, isso é algo que a gente também tem que observar como é que vai avançar. Outra coisa, na América Latina, como é que vai ficar o continente agora que tivemos grandes mudanças políticas? Um continente mais à esquerda representa o quê? Representa um processo autofágico, onde os líderes eles se relacionam simplesmente com eles mesmos, ou líderes que vão tentar abrir e fortalecer conversas e negociações com outras regiões. O Brasil, por exemplo, ele precisa de uma relação boa com a União Europeia se quiser aprovar logo o acordo Mercosul-União Europeia, que vai beneficiar muita gente. Para que isso aconteça, a política externa brasileira ela precisa estar de acordo com algo que seja minimamente comunicável no relacionamento diplomático com os europeus. Como que vai ficar a Argentina? Vai aguentar mais um ano dentro desse processo econômico trágico que eles não conseguem solucionar desde o começo dos anos 2000? E o México com o André López Obrador, como é que vai ser o processo eleitoral no México e como que vai ficar a posição do país dentro da ideia de nearshoring, ou seja, o plano americano de retirar fábricas
americanas e ocidentais que atuam na China para poder produzir perto dos Estados Unidos, e o México é um dos grandes candidatos a receber isso. Bom, e você, o que que você acha que vai ser o grande acontecimento de 2023? E o que que você acha que pode acontecer que está fora do radar das pessoas? Muito obrigado a todos, um feliz Natal, um feliz Ano Novo.